Mas depois você coloca de novo, porque é bom estar esse pau aqui, senão os caras roubam direto o açude. Ó, ainda tá preso nela ainda. Tá soltando, parece. Ele tá ali ainda. Puxa aí, porra, o pau. É porque você tá trancado aqui, ó. Pegou os dois, ó. Eu vou tentar pegar ele do outro lado, é melhor. Pode passar, cara, já liberou. Pegar o quê? Vai te afundar aí, pô, é fundo. Esse tambaqui teve no muito uns 2 quilos, estourando. Eu já tinha estourado a linha faz tempo. É nada, é bom que essa porra, a diversão é essa. Velho, esse peixe foi embora, moço. Tá muito quieto, pô. Tá muito fundo. Não puxando assim, não me machuca aqui, ó. Tem um monte de gai na minha perna. Ele já foi embora, só desenganchou um anzol só. Será? Foi. Tá nem puxando mais. É muito pau aqui, muito gai, cara. Pegando na linha? Tá enganchado no galho só, pô. Mesmo assim eu não vou folgar a linha não, viu? Se ele tiver, ele fica... Olha no rosto, deu voltas e voltas aí, não foi? Não deu pra ver não. Tá não, soltou não. Soltou não? Tá aqui. Então deixa ele trabalhar, deixa ele cansar aí um pouquinho. Tem que puxar esse galho. Agora soltou. Tem muito galho, dá não. Ah, tô vendo a boinha aqui já. Yeah. A boinha tá bem aqui, ó. Tá vendo? É a gaia. Tem que puxar os pau. Eita porra! É fundo pra mim, cuidado. A câmera do celular vai pro espaço. É assim mesmo, moçada. A rainha pesca pé aqui sofrendo. Luiz pro carro de um. Que pau boi que é isso? Olha o tamanho do bicho aqui, moçada. Puxa aí, Wesley. Esse aqui, Wesley. Só desengancha essa parte aí. Isso. Deixa esse fora, Fabinho. Passa por ele aí. Ô, moçada, sofrimento é esse, viu? Que vida amargurada. Ele ainda tava, será? Tá. Ele bate. Cuidado. Ele bate. Eu tenho medo dele morder. É só você não se aproximar muito da boca. Eita porra! Foi mal, foi mal. É um gancho do caralho! Ele batendo. Ei, gurizada, ó! Sofrimento da porra! Olha, ele batendo aqui. Não, tá batendo ainda. Foi mal, peraí. Tá baixando. Peraí, deixa eu ir lá. Peraí. Porra, tem um pau aqui ainda. Peraí, pô, deixa eu ir lá pra não estourar. Tira esse pau aqui, ó. Esse grandão aí. Acho que é só a peste. Tira esse grandão aí. Peraí que eu vou lá me pegar. Se você pega na linha, ele vai torar a linha. Não. Vai. Não puxa na linha. Vai, não, vai quebrar a linha. Se você pega na linha, ele quebra a linha. Garanta você. É, velho. Nem pega na linha. Eu vou pegar ele, doido. É o calinho. Olha ele batendo. Ó, ele tá enroscado aí, ó. Cuidado não puxar o pau com muita força aí e quebrar a linha. Que eu não posso liberar a pressão aqui, não, senão o peixe vai embora. Estou com medo de ir aqui. Puxa aqui, filho. Aí, galera. Como o diabo eu vim me envolver nisso? Solta a linha aí. Não, tô devagar, cara. Estoura. Pera aí. Ixi. Ele tá aqui ainda, ó. Ele tá nesses garrachos aqui, ó. Tem que pegar naquela ponta ali, aí, ó. Aí, beleza. Olha, ele tá fora já quase. Tem que pegar nessa ponta aqui. Só que eu não posso baixar aqui a pressão não. Não, pega naquela ponta ali. Já topou aqui, ó. Não vai mais que isso não. Porra! Negado do céu. Ó o bandido aqui, ó. Peraí. Segura aqui, ó. Vou pegar o ar, vai. Segura aqui. É bem pequenininho, deve dar 1 quilo, muito, 2 quilos.
peixe não, senão para. Tá enganchado no pau mesmo, olha lá, filho da mãe. Aí, negada, garantido o peixe. Bota por dentro, cara, e assim, ó. Ih, garotão. Opa, curro. Só tambaqui. Mostra o tamanho. Tamanho legal, tá no tamanho legal. Eita porra. Tirar aqui, tá o mesmo tamanho de outro. Aí, negada, galera do canal. Alan dos Pio, parceiro, ó. Naquele dia foi esse que levou o nosso anzol, hein? Tá de brincadeira, moço. Anzol manosseigozinho é bom que a porra. Ai, na linguinha. Mostra ela, oh, mostra ela assim. Garota. Isso. Ah, vai cair. Ih, moçada, o cara ali pegou um tronco grande, viu? Enganchou, pô. Enganchou o cabo aqui, ó. Não, mas tá enganchado. Isso aí. Então lá, vai. Corre, já corre nadando. Já aproveita pra deixar a bola. Tá puxando ainda, Jair? Ah, não, tá aqui essa bola aqui, né? Ah, pois já era, já foi embora já. Tá enganchado, velho, nem porra. Mas o de Fabinho também não puxava, não. Tá, tá. Tá, ó. Ó, oh, tá. Tá onde ele? Tá, ó. Ali, ó. Olha lá. Pega a chave, não. Tá, pô. Pega essa cola. Já sabe da moda essa cola. Agora essa raça tua é doida, viu? Ó, pode ir lá. Ó. Ixi. Tá soprando aqui o efeito, né? Traíra, velho. Traíra comendo massa, interessante, viu? Vai não, vai, senão vai espantar os peixes, já estão espantados, mas que é a porra. Você vai pegar essa agora aqui. Ela vem empurrando, velho. Ela vem empurrando. Oxi! Ah, negada. Essa vez vai ser diferente, papai. Não tem arame mais não, viu, filho? Você vem, você tá pensando que é da outra vez, seu merda? Sai daí, linha, sai. Que esse fresco vai vir. Porra, doido. Tá aí, ainda tá lá. Ah, ele tá ali, no pauzinho ali. Vai lá, entra aí. Tá filmando, mas vai, pode ir, pode ir. Da outra vez. Ele roubou esse pauzinho aí. Aqui? É. Ah, porra, ele se meteu. Ó, ele tá aí, ó. Ele cansou, foi?
Ah, grandão. Ai, vem aqui, garoto. Vem aqui, garoto. Galera, espero que esteja filmando isso, porque se não tiver, filho, vai ser difícil repetir, hein? Vem, safado. Aí, rapaziada. Rainha pesca-peia na área. Aí, negada. Tá aqui o bicho. Cansou, mas valeu. Ei, que bichão. Obrigado, papai do céu. Mais um presente. Coisa linda. Parceiro Alan dos Pio. Faltou você, parceiro, hoje. Ei, garotão. Faz 3 quilos, Petri. Ah, 3 quilos fácil. Um zozinho pequeno aguentou bem, viu, moço? Porra! Oxi, pesa, mano! Pesa, pesa pra caralho, mano! A caudal da dorsal do cara aqui, ó. Madeira caudal pesada. Toma, velho. Tu que sabe o que vai fazer com ele? Oi? Tu que sabe o que vai fazer com ele? Quem? Você. Bota o dedo, velho, que nem o dedo. Oi? Vai levar não, Carlinhos? Hã? Vai levar não? Você não quer não? Pra... Vai levar, Léo. Leva, pô. Como é que vai ser o dólar? Bota o dedo aqui, ó. Bora aí, João, vai. Deixa eu botar. De novo. Agora vai ganhar alguma coisa. Não, morde mesmo. Ainda tem a marquinha. Vai levar no celular. Morde não. Morde não. Bota o dedinho ali. Morde. Deixa eu colocar na vara. Deixa eu colocar na vara pra dizer que eu peguei. Eu ponho isso aqui. É? É grande. Quanto tá? Rapaz. Aí bota aí? Bota aí. Esse aí mesmo. É menor. Esse aqui nem jeito dele. É o menor. Não é pra dizer que eu peguei nessa vara, pô. Não. Aqui. 3 quilos, hein? Peso da porra. Então leva logo esse, né? Vai. Vamos levar logo ele. O dono do açude levar com o direito. Oxe, ele tá com medo do peixe, hein? O mais difícil é tirar dentro da água, moço. Quer deixar que tem um poço ali, parece? Tá com poço aqui, pô. Já tá triste, aí, mano. Ai. Aí, moçada, por isso que os homens não pegam peixe, aí, ó. Veio o camarão, pronto, a galera em doida. Sem condições. Tu vai tirar aqui? Quem pega sou eu, peixe. Ixi. Aqui é tudo junto, isso aqui é o quê? Água, é? Tem um bocado de anzol da peste, tem um aqui, ó. Perdido. Anzol espalhado. Aqui, ó. Eu quase pisei na garaté lá na frente. Bota aí, Fabinho, pra ver. Tem uma garaté. Filma já aí, que vale a pena, pesca demais. Não sabe pegar garaté, não? Aquilo é um triplo, porque é 3 ganchos. Ah, sim. Já aí o maior pescador da galera. Você não é pescador, cara? Pescador da porra. Tem 2, pô. Eu vou trocar essa linha, é muito fina. Zero peixe aí. É a vara, é a linha, tem que ser tudo outro aí. O pescador tem que ser outro. É. Vamos lá, hein? Do nada, eu apareço. Cerveja encrenqueira da peste, esse cerveja, hein? Por que cerveja? Olha cerveja. Cerveja. Você tá rascada. Aí galera, vamos embora. A mão só cada um capeste já. Ah, não morde muito não, pô. Ah, não morde muito não, pô. Tá mandando que viu não, porque tá com as pernas molhadas. Bora, rebanho. Ó, bora lá. A voinha já conhece ali, ó. Cara, ficou aqui tempo pra caramba pra pegar 3 peixes. Abra aqui, safado, pra mostrar o resultado. É porque, mas porque fica quebrando. Esse peixe é 2 que tem aqui. 2 pra um. Ó, tem um grandinho ali, moço. Olha lá. Porra. É o meu. Ó, louco. O maior é o meu aí, foi o meu. Valeu a pena. Uma sacola, valeu a pena. 2 peixes e uma sacola. A sacola quem vai levar é a Anderson. Anderson pegou a sacola só. É, galera do canal. Chegamos ao fim de mais um vídeo, viu? Por hoje é só. Fazer um arremesso, deu uma merda da porra. Tô impaciente, vou passar a faca. Valeu, moçada. Se inscreve no canal, deixa aquele velho like. Tamo junto, até a próxima, se Deus quiser. Fui, que as muriçocas já estão me pegando.